Ei, Vitão, como é que abre os cocos aqui, ó? Eita do caralho, viu? Ah, é verdade mesmo. O que é brasilite? Telha. Nossa, nós já tá suando parado, hein, mano. Tadinho, cansou. Ó, o outro. Não, o outro deixa aí. Os fãs pediram, fi. Tem um fã ali que pediu. Porque essa ideia de trazer coco é nova, né? Pai inovou. Vou desligar. Pode ligar.